vamos fazer um tour agora, um dia de chuva, de São Paulo a Itapecerica da Serra. Vamos ver como é que tá essas estradas por aí. Vamos nessa, nos acompanhe. Parque Santo Antônio, Rua Júlio Lourenço Pinto, região do Capão Redondo, muita chuva, como dá para perceber na lente do para-brisa e nas nossas câmeras. Vamos que vamos fazer um contorninho aqui pela Rua Mangualde. Região do Jardim Lídia. Vamos nós. Creche Municipal. Aqui é a Creche Municipal do Jardim Lídia. Aqui é a rua conhecida Paulino Vital como a Rua da Feira de Quarta-feira. Então vai ficar ruim na filmagem aqui. Deixa eu levar um pouco mais na chuva. Aqui a filmagem fica um pouco melhor. Essa aqui é a famosa Paulino Vital. Aqui é Jardim Otanieta, ao terminal do metrô Capão Redondo. Fica mais aqui à frente. Tô narrando para vocês. Fazer esse vídeo mais ou menos aí de 20 e poucos minutos. Sem interrupção, direto e reto. A padaria Coimbra, ali na frente dá pra gente perceber o metrô Capão Redondo. Aqui é o Rei dos Móveis, terminal do metrô. E essa é a estrada de Itapecerica da Serra. Dá pra ver aqui na frente o metrô, lá em cima do viaduto. E aí lá vamos nós subir o morro do S, passando aqui na padaria Elane Lopes, travessa aqui da Casa Lacelda, Carlos Caldeira, e vamos embora. Lá vamos nós. E eu vou narrando para vocês.
chuva nessa sexta-feira, dia 30 de outubro de 2020. Mais um mês indo embora, com a graça de Deus. Espero que novembro seja melhor que outubro, que melhore a vida das pessoas, que em tempo de pandemia, esse coronavírus atrasou a vida de muita gente. Eu sei que não tá fácil para ninguém, mas com Deus na frente a gente consegue nossos objetivos. Vamos lutar porque nós somos fortes. Aqui à nossa direita é a Avenida Carlos Caldeira, e à esquerda também, sentido ao Capão Redondo, e à direita sentido à Avenida João Dias. Aqui subindo a Estrada da Piscirica, conhecido como Morro do S, quem transita na região do Capão Redondo conhece por aqui, uma avenida, esse pedaço da Estrada da Piscirica é muito movimentado. À direita é o começo da Avenida Carlos Lacerda. Ela começa aqui na estrada do Campo Limpo. Aliás, ela começa aqui na estrada de Itapicirica e vai até ao centro do Campo Limpo. Ela termina na Praça do Campo Limpo. Bem aqui à direita, à nossa frente, vocês percebem a Padaria Elaine, muito famosa aqui na nossa região. E um pouco aqui que não dá para ver na saída dos carros aqui, está o supermercado Lopes. Lopes da Estrada de Itapicirica também, bem conhecido. Deixa eu ver quando eu arrancar um pouquinho na frente do caminhão que está do lado, e se dá para perceber. Aqui a nossa direita não vai dar para perceber. Mercado Lopes, saída da Carlos Lacerda e continuando a Estrada de Itapicirica. E lá vamos nós, com a graça de Deus. Sempre conseguiremos e chegamos lá. Aqui começa o distrito Adventista, né? Aqui à esquerda a Coab Adventista, todo em torno. Ela vai, começa aqui e vai até lá na frente. Não posso virar a câmera do celular porque estou dirigindo e ele está no tripézinho do suporte. Mas dá para vocês verem aqui na frente os prédios, ó, da Coab Adventista, para ver uma parte lá em cima. Tá? Avenida já com bastante água. Eita. Aqui à direita é Jardim das Rosas, Maria Sampaio. Aqui à esquerda a gente vê esse distrito. Tudo aqui faz parte da Coab Adventista. Aqui à direita é o Mercado Ricói, Mercadão Ricói. E lá vamos nós, seguindo na Estrada de Itapicirica. Aqui à nossa direita aqui, ó, fica o 37º Batalhão da Força Tática do Estado de São Paulo. E aqui um pouquinho mais na frente fica o 47DP. Vou mostrar para vocês. E do lado desse busão aqui fica o distrito 47DP Capão Redondo.
aqui tem escola adventista à direita. E essa parte aqui do muro, que já dá pra ver o muro aqui, ó, 47 dp. Aqui à nossa esquerda fica a faculdade UNASP. Deixa eu ligar o ar aqui pra dar uma embaçada melhor. Aqui à esquerda fica a faculdade UNASP. Distrito do... bem bacana aqui. Distrito da Coab Adventista. Vou gravar até um pouco mais à frente. Aqui à nossa direita fica a entrada, do lado desse ônibus aqui, fica a entrada do Jardim Irene, famoso Carrefour, que levou o Jardim Irene pro mundo. Do lado desse farol à direita é a entrada do famoso Jardim Irene, que até então ninguém conhecia. E o Cafu levou para a Copa do Mundo e mostrou o nome lá para o mundo inteiro ver. Então é isso aí, pessoal. Para quem gosta de fazer turismo, né, conhecer um pouco das estradas. Como hoje eu tinha poucas coisas para fazer, aí vou fazer esse vídeo, um tour pela cidade, a mostrar um pouco para vocês. Só lembrando que aqui ainda é a estrada de Tapiciri, que é a região do distrito de Coab Adventista, e termina mais um pouquinho aqui para frente, em 100 metros. Aqui à nossa direita, nesse farol mais à frente, fica a entrada do Parque Fernanda, muito conhecido, Parque Fernanda, nesse farol aqui, esse mapa. E assim lá vamos nós. Chuva, chuva, muita água em São Paulo, muita água, graças a Deus. Tudo isso aqui, como você vê, ainda faz parte da Coab Adventista. Aqui a nossa esquerda, deixa eu ver, aqui a nossa esquerda, aqui ó, onde está saindo esse caminhão, vou deixar ele passar aqui na minha frente, para vocês verem, aqui ó, onde ele está saindo, é a entrada do Jardim São Bento. São Bento, velho, esse é o velho Jardim São Bento. Cara, é tudo louco pra chegar depressa. Pressa é inimiga da perfeição, queridos. Vamos com calma. Devagar a gente chega lá. Então, essa esquerda aqui, nesse farol, aqui ó, entrada do Parque Independência, ou Jardim Independência, como muitos queiram. E aqui é a estrada de Itapicirica. É, quando chove, São Paulo fica embananado o trânsito, viu? É 10 minutos de chuva, as filas já começam a ficar enormes. Ainda bem que sentido bairro tá tranquilo. Estamos chegando no Jardim Santo Eduardo. Esse farol aqui, nesse semáforo à direita, é a entrada do, como vocês percebem, entrada do Santo Eduardo. Está entrando essa moto. E aqui estamos chegando na região do Valo Velho, mas aqui ainda é Santo Eduardo. Tem mais uma divisa aqui na frente, deixa eu mostrar para vocês. Que essa entrada aqui é a saída do Valo Velho também.
E desse semáforo para frente, distrito do Valo Velho, extremo sul, é o último bairro da estrada de Tapicirica, que faz divisa São Paulo com a Grande São Paulo. Vou mostrar a divisa de município para vocês um pouco mais na frente. Você percebe aqui, ó, isso aqui final de semana é terrível. Filas gigantescas. Trânsito aqui, as pessoas com saída para Régio Bittencourt, Embu das Artes, Chácara, região de Sítio, tem muito aqui para dentro. Isso aqui fica terrível. É um verdadeiro fuzuê na casa de Noca. Então, aqui, como vocês sabem, aqui é o centro do Valo Velho. Agora estamos chegando, um lugar bem movimentado também. Centro comerciais, muitas lojas, lojas pernambucanas, lojas das Casas Bahia, CT Mega. Não sou patrocinado por nenhuma delas não, tá, pessoal? Tô só falando aqui pra vocês terem noção que o Valo Velho evoluiu bastante, entendeu? E aqui já tem de tudo. Só falta um banco, na verdade, mas já tem de tudo aqui que você procurar. Muitas lojas, de Gaspe também, farmácia, altos açougues, loja Santos. Enfim, o Valo Velho, o centro aqui é bem evoluído, bem movimentado. Tem um extra também aqui um pouco na frente, ó, vou mostrar para vocês. Aqui, ó, na parte desse farol à direita já é o extra. Extra do Valo Velho. Aqui, ó, deixa eu virar o carro um pouquinho. Aqui, ó, essa grade é tudo aqui, é o extra. Então, Valo Velho. E essa passarela aqui, ó, antes que eu me esqueça, é a divisa de município. Para cá, São Paulo. Para lá é Grande São Paulo, Itapicirica da Serra. Não sei se perceberam a placa aqui em cima. Então, desse semáforo aqui para frente, é Itapicirica da Serra. Onde a gente já vão perceber, tem um terminalzinho de ônibus aqui interurbanos, famoso Azulzinhos, que não é Viagra, mas é os ônibus Azulzinhos, viu? É Azulzinhos. Ah, não. Então vamos nessa. Estou um pouquinho aqui no semáforo. Eu não quero cortar o vídeo, entendeu? Vamos aguardar um pouquinho para a gente pegar a rodovia Armando Salles. Aqui termina a estrada de Itapicirica da Serra. Nesse, justamente nesse semáforo. E desse semáforo para frente começa a rodovia Armando Salles, que vai até Itapicirica da Serra. Desse semáforo para frente pertence a Itapicirica da Serra. Ok? Aqui à esquerda fica o outro mercado do Valo Velho, o mercado Ricói. Pouco aqui na frente construíram um atacadão que ficou muito boa para, muito bom para as pessoas que moram aqui nessa região, sabe, que é carente de tudo. Os nossos órgãos, nossos governantes, os órgãos públicos, eles não chegam até aqui. O serviço público é muito precário nessa região, apesar que não tem nada a ver com o atacadão aqui à nossa esquerda. Atacadão, as pessoas que moram nessa região, muitas pessoas não tem transporte, depende do transporte público, então para vir até aqui vai facilitar bastante a vida deles. E essa é a rodovia Armando Salles, sentido a Itapicirica da Serra. Muito legal essa região aqui, já morei aqui um bom tempo no Valo Velho, conheço bem essa região. E lá vamos nós, sempre com a graça de Deus. Falando para vocês que a gente continuando aqui direto,
A gente vai sair na BR-116, lá em Itapecerica, divisa com Embu das Artes. Nós vamos sair na famosa rodovia Regis Bittencourt. Eu acho que eu tenho um vídeo aí já para vocês que teve oportunidade, quem quiser dar uma olhada. Eu já fiz um tour até São Lourenço, fiz outros também até Juquitiba. É que é assim, né, pessoal? Gasta um combustível danado, viu? Não ganho nada com isso, faço por prazer. Na verdade, eu queria ter condições de mostrar o Brasil inteiro, mas infelizmente não é possível, não tenho condições para isso. Mas sempre que posso, gosto de fazer. Então, como hoje está chovendo, é um dia para mim um pouco mais em paz, né? Então resolvi fazer isso aqui para vocês. Aqui, ó, estamos passando em cima do Rodoanel, Rodoanel Sul, entendeu? Aqui à nossa esquerda, não sei se vocês perceberam, dá acesso a Santos, quem vai para Anchieta, Imigrante. Lembrando que esse Rodoanel era para não pagar pedágio, né? Para não entrar na cidade, mas nossos governantes mais uma vez nos sacaneando. Sempre nos sacaneando. Aqui à direita, o Jardim Branca Flor, tá? Um bairrozinho aqui também, muito legal. Essa nossa direita aqui fica o cemitério, né? Horto do Esper, particular, né? Um cemitério também bacana. Tem um parente antes querido aqui. Minha falecida esposa. Telhada aqui à direita. Essa estrada aqui à direita também sai em Itapecerica, mas ela tem muito radares, muitos radares. E é uma pegadinha danada. Um é 40, um é 50, um é 60. E não, a gente não sabe onde tem, tem uns escondidos e aí vai. Como aqui é 60, né? Tem só um aqui na frente, que a velocidade dele é de 40, mas durante toda a rodovia a velocidade é de 60. Então aqui é mais fácil de andar. Esse radar aqui é de 40 km por hora, né? Muito desavisado, não sabe ainda que aqui tem radar, termina sendo multado aqui. Mas é só seguir as placas, velocidade, para evitar esse desatento, né? Porque é terrível você trabalhar, ganha pouco, muitos nem trabalho tem, e pagar multas à toa não dá. Então, todo esse percurso aqui, a velocidade é de 60, entendeu? Então dá para andar em 50, 55, até 60. E aí você corre o risco de não ser multado. Mas para passar disso aí, filhote, é caneta na seta. Os homens não brincam não, viu? Aqui a nossa esquerda, ó, é para ir para Itapecerica. Antigamente tinha um busão que andava aqui, Itapecerica via Lagoa. Aqui a nossa esquerda, nessa rotatória, vai para Itapecerica, mas vai pelos bairros aqui por dentro, Lagoa, São Joaquim, enfim, aqui por dentro. E aqui na nossa direção, mais direto, nós vamos tranquilo. Esse pedaço aqui é bem tranquilo, não tem trânsito para ir, não tem trânsito para voltar. Duas rodovias, né? Tem essa aqui, tem a outra lateral que sai da Itapecerica também. Então dá... geralmente aqui não tem trânsito não, a não ser que tenha acidente, né? Um acidente aí é outra coisa, mas aqui geralmente é assim mesmo, sempre vazio. Aqui é uma região de chácara, tem um condomínio aqui à nossa esquerda, um condomínio aqui que dizem que mora um pessoal famoso, entendeu? Que é o Royal Park. Diz que moram os famosos por aqui, onde fica a fazenda. Pra vocês que não sabem, aí a fazenda fica aqui em Itapecerica, reality show da Record. Fica aqui em Itapecerica da Serra. Vamos nós, Itapecerica mais à frente. Já vou
postar logo esse vídeo para vocês, que eu, ultimamente eu ando meio ocupado. E um tour pela cidade. Quem quiser conhecer a região sul, que fica bem pro extremo da zona sul, região de Chacras, Itapecerica da Serra, uma cidade muito bacana, pacata, pequena, aconchegante. Quem quiser conhecer, não perda a oportunidade, não vai se arrepender, viu? Comida típica, gostosas, pessoal acolhedor, muito bacana. E lá vamos nós. Tem mais uma lambada eletrônica aqui para pegar os caras aqui. São desavisados, 30 km por hora. E a chuva tá aumentando. Do Mel, Itapecerica da Serra, uns pastelzinhos, uns artesanato. Faturar mais uma graninha nas multas, né? Eita, Brasilzão! Mais um pouquinho. Sei que o vídeo tá ficando muito longo, mas não vou cortar o vídeo, pessoal. Entendeu? Pra quem quiser assistir e acompanhar e gostar, deixa um likezinho aí pra ajudar. Sabe? Se puderem também, compartilhe. Meus vídeos são tudo regrado a famílias, tá? São simples, mas são de coração, para as pessoas do bem. Então é assim. O sol brilha para todos. Agora sombra e água fresca é para bem poucos, ou quase nenhum, viu? Bem poucos. Estamos chegando em Itapecerica, meu povo. Vou parar ali no centro de Itapecerica, já que eu vim aqui. Eu vou ali no comprar um negócio ali, para não vir vazio, não dizer que eu não vim fazer nada, né? Na verdade eu vim só fazer esse vídeo, mas vou parar ali no centro para vocês verem. Então, pessoal, eu vejo as pessoas, muitos caras do YouTube, eles fazem o YouTube. Eles viram youtuber só pra ganhar dinheiro, ganha milhões, esquece das pessoas, zamba com as caras das pessoas que curte, que acompanha. Sabe, eu tava assistindo um vídeo esses dias aí do cara bem famoso. Entendeu? O cara leva uma com os seus seguidores, sabe? Os seus inscritos, o cara não respeita. Tava vendo um outro também, meu, não é possível o cara ganhar 600 mil por mês, 600 mil por mês de youtuber. Sabe, eu não sei se o YouTube permite falar, por isso que eu não vou falar o nome. Mas se vocês quiserem acompanhar, clica lá, tem um pessoal que faz vídeo do YouTube. Quanto ganha esse youtuber? Aí vocês clicam lá, quanto ganha esse youtuber? Aí tem um monte de canal que as pessoas falam. Meu, não é possível o cara ganhar quase 1 milhão de reais por mês, mensal, hein?
e as pessoas não chegar, não ajudar um dos seus seguidores. Eu não quero ganhar dinheiro do YouTube, mas se por um acaso eu ganhasse, o que que eu ia fazer? Sabe? Todo mês, quando eu recebesse, dependendo daquilo, é claro, eu ia tirar minhas despesas e o que sobrasse, se dependendo da quantidade, eu ia sortear uma moto. Aquelas pessoas necessitadas que eu sabia, vocês acompanham através do vídeo, porque os caras é assim, quando tem poucos seguidores, todos eles acompanham, escrevem, respondem. Depois que passa a acontecer aquilo deles receber um dinheiro, passou de 1.000 inscritos, o vídeo foi monetizado, esqueça, nem o mais. Eles alegam que é muito vídeo, que são muitos comentários, que eles não conseguem. Ah, claro, eles não conseguem. Por quê? Porque eles têm muito dinheiro para passear, para viajar, para gastar. A custo de quem? Dos seguidores. Entendeu? Então, meu, eu não acredito nisso. Se eu, pode escrever, pode deixar registrado. Se um dia eu chegar a ganhar com o YouTube, vou compartilhar com meus seguidores. São muitos, não dá para dividir para todo mundo? Vamos pro sorteio. Sorteio legítimo. Ou escolher aquelas pessoas necessitadas. Ah, tem pessoas que moram mal, tá precisando de um telhadinho, sabe? Coisa simples, não é coisa de luxo, não é nada. Tem outras pessoas que precisam de um cercadinho. Tá, e por que não ajudar? É um dinheiro que deve ser, é de todos. Tem que ser dividido, compartilhado com todos. Entendeu? Mas infelizmente as coisas não é assim. Então, pessoal, aqui é o centro de Itapecerica, tá? Antes que eu me esqueça. Tá? Então, vou parar aqui no estacionamento. Aqui não dá pra você voltar, não, pô. Vou parar aqui no estacionamento e aqui encerramos o nosso tour pela cidade, beleza? Fique todo com Deus, um grande abraço e boa sorte a todos.